E no primeiro dia a prefeitura de Porto Alegre recebeu 104 pedidos de acesso ao saque calamidade. O acesso ao fundo de garantia do tempo de serviço para os moradores de 18 bairros que fazem parte da região do centro do orçamento participativo passa pela aprovação do executivo agora. Além disso, outros 76 bairros também podem fazer o pedido diretamente pelo aplicativo do FGTS ou então na Caixa Econômica Federal. Não precisa de autorização prévia da prefeitura. Já para os moradores desses 18 bairros que ainda precisam de aprovação, o pedido é realizado, aliás, pelo telefone 156 da prefeitura. No procedimento é preciso apresentar a documentação e o relato dos danos sofridos. Após o processo, então, que deve ser analisado pela Caixa, os moradores vão receber a confirmação ou não do direito ao saque de até 6.200 reais. Então, esse dinheiro equivalente ao temporal, então, que acabou afetando muitos municípios aqui do Rio Grande do Sul. Causou todos aqueles estragos, então, ali na, na segunda, terceira semana de janeiro, né, que a gente acompanhou aqui durante o Fala Rio Grande, que prejudicou muitos moradores, prejudicou órgãos públicos também, né? Infelizmente também teve o registro de um óbito lá em Cachoeirinha. Então aí esse saque, né, do FGTS está disponível para alguns bairros só de Porto Alegre. Não são todos os bairros lá da capital